E aí, pessoal? Tudo bem? O pai tá ruim, você também não tá ruim? O que você tem? Tosse? Febre? Tosse? Nariz? E garganta? E a garganta? E a garganta? Tá boa? E você, Kim? O gato comeu sua língua? Tá ruim? O pior é que pegou isso depois. Pegou pra quê? Pra brincar ele. Ah, é verdade. A brincadeira de hoje nessa animação é toda. É pintar. Muito bem. Hoje vamos usar aquarela e folha sulfite para fazer desenho. Uma pra você. Eu vou fazer o primeiro desenho pra mostrar como é que faz e vocês fazem o resto. Beleza? Tá bom? Então, vou deixar lá. Aqui pra mostrar. Vou fazer o primeiro. Vai colocar a aí, eu vou fazer o primeiro. Vou usar o verde claro. Pai, usa o marrom. Verde claro, marrom também. Sim. Vou fazer aqui no meio. Claro, o céu. O marrom. O céu, meu Deus. O céu. O amarelo. Eu disse o céu. Qual que é o céu? Azul? Sim. O céu. Muito bem, vou deixar com a criatividade de vocês e vocês então pintem uma vez de cada. Vamos ver o desenho da Tata. Rosa. Pegar mais cores, fazer com mais cores. Eu vou fazer uma papel. Tá acabando o tempo. Tá acabando o tempo. 4. 3. 2. É a Peppa Pig? Ai, que linda essa Peppa Pig. Muito bem, deixa o papai ver agora. Ah, tem que dar like? Então fala, pessoal, dá o like pra terminar meu desenho? Dá o like, terminei meu desenho. Muito bem. Agora eu acho que o pessoal vai dar like. Vamos ver o desenho dela. Aqui está o desenho da Kaori. Que desenho lindo. Muito bem, agora é a vez do Tato. Vamos para o Tato. Vai aqui, vamos lá. Vamos ver o que você vai desenhar. Ficou lindo. Não ficou lindo. Ficou sim. Quero tentar de novo, porque assim. Tá. Agora eu tô com fome. Vou comer uma bainha. 2 minutos para o Tato. Valendo. Kaori, fala 6. 6. Hã? 6. 6. 6. Miss. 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 Matheus. Matheus.
Mateus. Vai, fala alto, eu não tô ouvindo. Mateus. Mateus. Tá aprendendo? É Mateus? Boa. 10 segundos pro tato. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, e acabou. Acabou. Vamos ver o desenho do tato. Aqui está o desenho dele. O que, que é isso? É uma lagarta? É uma lagarta. Eu também acho que é uma lagarta. Quero usar o teu. Pode usar, pode usar. Ele não quer pintar o teu. Não? Tá bom. Por que eu fiz isso? Não, tá bonito. Vai, termina os desenhos. Já acabou os desenhos? Não. Sim. É um palhacinho, olha lá. Não é. Narizinho de novo, vai ficar fofo. Vai ficar parecendo a Peppa Pig. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje de pintura corporal. Nós estamos meio ruins, meio constipado, porque ninguém tá legal hoje. Espero que tenha sido divertido. Foi divertido? Tchau, pessoal! Tchau. Cadê o rosto de vocês? Tchau. Ali! Com a cara desse jeito e a mão desse jeito. Olha aqui pro pai, que é oito.